Manuel, como é que nasceu? Quem é você, Manuel? Quem é você? Eu sou um filho de imigrantes. Meus pais foram da Espanha para a Venezuela. Eles foram da Espanha para a Venezuela. Quando eu tinha 3 anos, eu fiquei com vovós, até os 13, né? Quando eles já estavam numa situação econômica melhor, eles me mandaram dinheiro, como eu sou vovó, para que eu estudasse num colégio interno de padres, de curas, né? De sacerdotes, né? Estudei durante 3 anos. Depois disso, eles me levaram para Venezuela e ali foi onde eu fiquei. Fiquei estudando, continuei estudando e graduei-me na Universidade de Engenheiro Mecânico. Gostava muito de engenharia mecânica, né? Sim, depois veio para o Brasil, ou vou para os Estados Unidos, depois Venezuela. Não, estive na Venezuela desde os 13 anos até os 58, 59 anos, né? Estive na Venezuela. Deu a ideia específica do motor. A ideia nasceu de que eu sempre queria fazer um motor que tivesse muita eficiência, que fosse simples para fazer. Não os motores que existem hoje em dia, que são muito complicados, levam muitas peças, levam muita tecnologia, muito trabalho, são muito custosos. Então eu tinha a ideia de sempre fazer, mas não achava como fazer, até que um dia, brincando com um brinquedo do meu filho, né, deu uma ideia à mente, depois de muitos anos de eu tentar, né, tentava de um jeito, tentava do outro, não dava nada. Quando eu descobri a forma de fazê-lo, imediatamente preparei tudo, os planos, tudo, patente, e logrei patentear, né. O que pode inovar o mercado mundial com o teu motor? O meu motor vai ser uma revolução. Ele vai substituir todos os motores atuais, tudo, sem exceção, né? Incluindo motores rotativos antigos como o Wankel, motores de doble pistão, motores de pistão Qual é o oposto. diferencial dele? O diferencial são várias coisas. Primeiro, eficiência, que consome menos. Segundo, custo, que é muito mais econômico. E terceiro, peso, ele é muito leve. Ele é um motor que produz muita potência para pouco peso. Inovar o mercado mundial com o teu motor. O meu motor vai ser uma revolução. Ele vai substituir todos os motores atuais, tudo, sem exceção, né? Incluindo motores rotativos antigos como o Wankel, motores de doble pistão, motores de pistão Qual é o oposto. diferencial dele? O diferencial são várias coisas. Primeiro, eficiência, que consome menos. Segundo, custo, que é muito mais econômico. E terceiro, peso, ele é muito leve. Ele é um motor que produz muita potência para pouco peso. Por exemplo, enquanto hoje um motor de navio tem aí um tamanho de 3 andares, como seria com o teu motor no navio? O motor de um navio pode chegar até 6 andares, que é o motor mais grande que existe. Tem 100.000 HP, ele gira a 100 RPM, né? É um motor gigantesco, pesa 22 mil toneladas, ou seja, 22 milhões de quilos, né? Com o teu motor. O meu motor, para fazer algo equivalente, seriam dois motores pequenos, de 16 mil quilos cada um, para fazer algo equivalente. E se fosse no avião? Num avião seria um motor 4 ou 5 vezes mais leve, que consumiria também a metade do combustível que consumo hoje em dia um avião. E se fosse no automóvel? Automóvel seria um motor já pequenininho, né? Seria um motor de 25, 30 quilos máximo, para ter um motor para uma caminhonete, um automóvel mediano, um automóvel já grande também. Agora, também depende de como um queira fazer o motor. O motor pode ter muita possibilidade, ele pode se fazer de qualquer tamanho, de qualquer potência, sem que as características dele diminuam. Em nenhum momento diminuem as características. Logicamente, dependendo de como se faça, o motor vai ser mais ou menos custoso, mais ou menos eficiente, mais ou menos potente. Quanto se investiria para ter o motor do teu evento? O motor para botar num carro? Quanto se pagaria por unidade? Este motor, produzindo em série, teria um custo de aproximadamente 5 mil reais. Não passaria daí. Com um automóvel, né? Novo, já com utilidade, com impostos, é tudo pago. E para a implantação de uma fábrica de motores de 3 andares, como seria com o teu motor no navio? O motor de um navio pode chegar até 6 andares, que é o motor mais grande que existe, tem 100.000 HP, ele gira a 100 RPM, né? É um motor gigantesco, pesa 22 mil toneladas, ou seja, 22 milhões de quilos, né?
com o teu motor. O meu motor, para fazer algo equivalente, seriam dois motores pequenos, de 16 mil quilos cada um, para fazer algo equivalente. E se fosse no avião? No avião seria um motor 4, 5 vezes mais leve, que consumiria também a metade do combustível que consumo hoje em dia um avião. E se fosse no automóvel? Automóvel seria um motor já pequenininho, né? Seria um motor de 25, 30 quilos máximo, para ter um motor para uma caminhoneta, um automóvel mediano, um automóvel já grande também. Agora, também depende de como um queira fazer um motor. O motor pode ter muita possibilidade, ele pode se fazer de qualquer tamanho, de qualquer potência, sem que as características deles diminuam. Em nenhum momento diminuem as características. Logicamente, dependendo de como se faça, o motor vai ser mais ou menos custoso, mais ou menos eficiente, mais ou menos potente. Quanto se investiria para ter o motor do teu evento? O motor para botar no carro, quanto se pagaria por unidade? Este motor, produzindo em série, teria um custo de aproximadamente 5 mil reais. Não passaria daí, com um automóvel, né? Novo, já com utilidade, com impostos, é tudo pago. E para a implantação de uma fábrica de motores, quanto avalia que seria preciso para investir? Dependendo da fábrica, o tipo de motor que se pode fabricar fazer uma fábrica, desde 5 milhões de dólares para um motor pequeno, né, usar, fabricar pouca quantidade, até 50, 100 milhões de dólares, dependendo da quantidade que se vai fazer ou do tipo de motor que se vai fazer. Por exemplo, se se faz um motor de avião, que é um motor de 1.300, 1.500 kg de peso, a fábrica custaria aproximadamente 200 milhões de dólares, que por 10 primeiros motores já se pagaria a fábrica completa. Tá bom? Alguma pergunta mais que precisa o senhor? E quantos empregos te daria? Dependendo da produção, obviamente, né? Mas a parte técnica, que é a parte de desenvolvimento de engenharia, necessitaria aproximadamente de uma equipe de 50 a 100 engenheiros para produzir todos os tipos que se precisem, né? A parte que também viria outra parte, que seria de logística, para ver como se adaptam os motores aos sistemas atuais, como se adapta um motor para o carro, como se adapta um motor para o ônibus, para a máquina do trem, para o navio, para o barco pequeno, tá? Para os drones, para o que se precise. Né? E além do projeto de uma fábrica, também tem o MEI, de repente um investidor queira ter os direitos do teu projeto e você fecha com eles, através de royalties, poderia explicar? Sim, você poderia trabalhar através de royalties, que acho que seria o melhor jeito, né? Qualquer investidor pode investir numa fábrica, se lhe concede o royalties, logicamente, tem que ser de acordo com o que ele vai produzir. Quanto mais grande o motor, mais alto o royalties, por supuesto, né? Hoje, o motor de combustão está com registro da patente em quantos países? Está em 59, exatamente, países. Por que é tão preciso o registro dessas patentes em 59 países? Porque cada país tem um sistema diferente de patente. Aunque todos estão organizados na patente internacional, cada país é individual enquanto a concessão de patente. Né? E se tiver algum empresário que queira entrar em contato contigo, qual é o teu telefone, teu e-mail? Meu telefone no Brasil é plus ou mais 5527-99-529-8580. E qual é o teu maior receio no teu projeto? Não entendi o receio. Qual é o teu maior medo com um projeto desse que pode revolucionar o mercado de motores mundial? Eu não tenho nenhum medo. Nenhum. Eu acho que o medo tem quem queira investir, porque às vezes acham que isso não é certo. Acham que isso é uma piada, que isso é uma ilusão, mas eu estou seguro que isso funciona. De fato, o protótipo que já se fez, isso funciona. Valeu. Valeu muito.